noite, galera. Boa noite, galera. Vamos aguardar um pouquinho, tá? Para quem não me conhece, eu sou o professor Diego, trabalho na musculação. Hoje, sexta-feira, vamos encerrar a semana. Vamos fazer um treino funcional, tá? Vou estar mostrando na prática para vocês o exercício. A professora Daniela Gardim está conosco aqui. Ela vai estar conduzindo a aula teórica, tá? Material para a aula de hoje, pessoal. Separa um colchonete aí. Quem não tiver, pode ser uma toalhinha, tá? Vamos se ajeitando aí. Não esqueça de pegar água, deixar do lado. Vamos higienizando aqui o colchão. Olá, pessoal, mais um minutinho, a gente já vai começar. Vai daí, estamos calmos, vai, agiliza aí. Aí, pessoal, toda semana aí, tá? Novidades para vocês. Semana que vem teremos mais treinos. Fiquem ligados no nosso canal aí. Desafios vão rolar. Vamos lá, separa o colchonete. Lucão, quero ver você fazendo aí, meu. Vai ficar salvo, tá, pessoal? Depois aí, quem não for fazer, é só entrar lá, acessar o Instagram, Facebook, página da Hípica, e pode fazer amanhã, o dia que quiser aí, ok? Um minutinho já vai começar, hein? Vamos dar início, galera. A professora Dani agora vai conduzir o treino, ok? Bom treino para todos aí. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Espero que todos estejam bem. Então, nós vamos começar com um alongamento. Nós vamos fazer de 10 a 15 segundos cada exercício. Nós vamos começar alongando o punho. Isso, professor, pode levantar os braços. Thank you.
bem, tocou.
Bora, galera. Mais um. Volte à posição inicial. Troque as pernas.
Para quem não conseguir fazer esse exercício, a gente pode fazer com o apoio da parede, tá? Para dar mais estabilidade. Muito bem. Também de 8 a 12 repetições. Então, só recapitulando, agachamento afastado combinado com polichinelo e afundo alternado. Todos de 8 a 12 repetições. Bora lá, professor? Bora, galera! De 8 a 12, vamos lá, agachamento. Segundo. Atenção nos movimentos. Vamos lá. Mais uma série. Vou fechar esse bloco. 8 a 12 repetições, hein, pessoal? Bora agachar. Fui. Bora. 8. Vamos. Vamos, polichinelo. Segundo bloco, já tô morrendo.
Vamos lá, galera, hidratar, se preparar para o terceiro aí. Vambora. Para quem está acostumado a fazer peso, vamos fazer um funcional aí. Bora, ficar parado não. Vamos lá, Marta, se exercitar também. Espero que você esteja fazendo em casa, hein? Tá parado não. Vamos lá. Bora, galera. Bom, pessoal, o bloco C também com 3 exercícios, também de 8 a 12 repetições. O primeiro exercício é o burpee. O professor vai mostrar pra gente, então, vai iniciar o exercício realizando uma flexão de braço, até encostar o peito ao chão. Em seguida, flexiona o quadril na posição de agachamento, então, salta. Muito bem. Avaliação para esse exercício. O professor Diego vai colocar as duas mãos ao chão e ao mesmo tempo as duas pernas. Não vai encostar o peito no chão e já vai subir no agachamento. Não precisa saltar. Muito bem. Segundo exercício, abdominal remador. Então a gente vai deitar em decúbito dorsal com as costas no chão. Nós vamos realizar uma flexão de quadril e de tronco, abraçando as pernas. Lembra de soltar o ar. Muito bem. Uma variação, professor, desse exercício vai ser o abdominal tradicional, tá? Então, também deitado com as costas no chão. Mãos atrás da cabeça. Subiu, soltou o ar. Muito bem. Próximo exercício é a prancha isométrica. Essa a gente vai poder fazer tanto com os cotovelos ao chão ou com as mãos, tá? Lembra de estabilizar as escápulas, contrair o abdômen, deixa o corpo alinhado. Bem. Então, burpee, remador e prancha isométrica. A prancha isométrica, pessoal, a gente vai poder ficar de 20 a 30 segundos. Lembra sempre de seu corpo. Vamos lá, galera. Começar de 8 a 12. 3 séries. Primeira, terceiro bloco. Preparados? Burpee. Bora.
segura. Mais uma corrida. Recupera. Vamos para a última série desse bloco. Vamos lá, Regina. Tá aí, mas tá fazendo? Vambora, toma água. Vamos lá, terceira. Salve, hein? Depois é só acessar a nossa página lá. Lembra do desafio? Olhem lá. Muito legal. Novidades para vocês vão vir aí. Todas as semanas, lives diferentes. Todos os professores participando aí. Acompanha a gente. Bora pro último bloco, galera. Bom, pessoal, bloco B e último bloco. Também com três exercícios. Primeiro exercício é o skipping alto, que nós vamos realizar de 20 a 30 segundos, tá? Esse exercício, ele trabalha a coordenação motora. Então, a gente vai levar o joelho até a linha da cintura, tá? Cuidado para não inclinar o tronco nem para frente, nem para trás, tá? Uma variação para quem não consegue fazer o skipping alto é fazer o skipping baixo. O professor Diego também vai mostrar. Em pé. Fazer a recuperação, galera. Quem não conseguir fazer o joelho alto na altura do quadril, faz um movimento mais baixo, tá? Vamos lá. Muito bom. Escalada, tá? É o próximo exercício. Então, apoie as mãos e os pés no chão. Suba em posição de prancha. Contrai o abdômen. Tire os pés do chão e flexione o joelho, trazendo o pé próximo da mão. Muito bem. Uma variação para quem não consegue é flexionar o joelho próximo ao peito e voltar. Vamos mostrar, professor? Então, as mãos no colchonete, os dois pés lá atrás. Traz um joelho próximo ao peito, bem.
vai saltar para o lado, deixando uma das pernas suspensa. Flexiona o joelho para amortecer a queda. Variação, pessoal, é saltar com as duas pernas, sempre flexionando o joelho. Muito bem, então quem está pulando, skip em alto, escalada e salto lateral com deslocamento. Bora, galera. Começar? Vambora! Corrida de novo! 20 a 30 segundos! Beleza, galera? Vamos lá! Saúde. Vamos lá, não fique parado. Logo estaremos juntos novamente. Vamos para a segunda série. Vamos lá, corrida de melhor.
4, bora, 1, 2, aí galera, muito bem, volte a calma, relaxa, dá uma esticada lá em cima, respira, vai voltando, respira, toma água. Galera que entrou agora aí, ó, Maria, Dreyer, galera, o vídeo tá salvo, tá? Podem fazer qualquer horário do dia, segue a gente lá, Facebook, Instagram, vai lá, Mariana. Sexta-feira a gente encerra aí nossas lives aqui na Ípica, desejando a vocês um ótimo fim de semana. Semana que vem estaremos aí, novas lives, desafios lançados, estamos todos com saudades aí, espero que todos estejam bem, em breve estaremos juntos aí. Valeu, Adriana, a todos que participaram, esperamos vocês semana que vem. Se precisarem de alguma coisa, deixe uma mensagem pra gente lá, estaremos respondendo. Professor Daniel, quer falar alguma coisa? Boa noite, pessoal. Muito bom estar aqui com vocês hoje. Espero que tenham gostado. Fiquem bem. Obrigado, pessoal, que não é da Ípica aí, mas que está seguindo a gente também aí. É isso aí. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu, galera.